Prezados telespectadores da TV Belas, nosso muito bom dia. Estamos exatamente a responder-vos a partir da cidade de Malães, concretamente no campo do Valódia, onde decorre mais uma jornada, por sinal a segunda, da primeira volta, jogos escolares na modalidade de handball. E para o dia de hoje, um frente a frente entre a seleção da casa, no caso a de Malange, ante a seleção de Cabinda, no escalão, ou seja, do género feminino. Jogo empatado a 3 golos nesta primeira parte. É o beabá do handball a ser jogado aqui na cidade de Malange. 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares, comporta 6 modalidades, estamos a acompanhar aqui a primeira do dia, o handball feminino, para depois termos então o handball masculino. Joga a equipa de Cabinda, a bola a ser circulada por Lara King, a trocar a bola com Luísa Gomes. Um remate a sair muito por cima. Vai partir para o ataque controlado. A formação da casa, Malange. Olha a Beatriz. Atenção, o nome desta jogadora, camisola 6, Beatriz Fonteboa. É um nome sugestivo. Um ataque perdido da equipa de Cabinda. A equipa de Malange joga a Cabinda. Jogo com pouca intensidade. Também é preciso percebermos que não são atletas de alta competição. São apenas atletas que praticam na escola. A tentarem impor o seu potencial ao nível do handball. Lara Gomes King a trocar a bola com Luísa Gomes. E o árbitro diz que a falta. Vamos ter um livre dos 7 metros a favor da equipa de Cabinda. E a marcadora de serviço, Maria da Conceição Franco. E o golo, Maria da Conceição a fazer o 4-3 a favor de Cabinda, ante da seleção da casa. Malange já vai trocando a bola com Claudete André. Olha o remate forte de Beatriz Fonteboa a estabelecer novamente o empate no encontro 4-4. Joga a Cabinda. Opa! Segundo a mesa, é 5-4. Resultado. Agora 6. Segundo a mesa, é 6-4. Vence a equipa de Cabinda, a de Malange. Olha Malange. Claudete André. Travado em falta. Livre, já executado. Remate por cima. É o desporto escolar. Uma prova realizada pelo Ministério da Educação com o apoio do Governo Provincial de Malange. Falta. Olha o contra-ataque da equipa de Malange. Mónica Manuel a reduzir para 5-6. E a plateia vibra, a plateia apoia. 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares, com 6 modalidades em disputa. Atletismo, handball,
basquetebol, futebol. Temos também o vôlei e a ginástica. Olha a equipa de cabine. Está uma avenida esta defesa da seleção malangina. Está uma avenida. Por ela, todos passam. Esta Claudete André é uma rapariga com um remate potente. Está a incomodar bastante. E há a guarda-redes da seleção de cabine. A livre, a favor de Malanje. Mónica Manuel. A plateia solicitar uma penalização de 2 minutos. Joga Malanje. Com Beatriz Fonteboa. Remate forte, travado. Que mãos de manteiga! Que mãos de manteiga! O que é isso? O que é isso? Guarda-redes de cabine. Marília Macombo. É pulsante, é muito rápido esta camisola 7 da seleção de cabine. A Lara Larissa Gomes Keng. Muito rápida esta baixinha elétrica. Luísa, trabalho em falta. Malanje a fazer uma defesa 5-1. Sistema 5-1 defensivo. A criar alguma dificuldade agora a seleção de cabine. Que vai jogando. Vai trocando a bola em jeito de carrossel. Olá, Lara! Mais um! É mais um golo da seleção de cabine. Lara Larissa Gomes Keng, camisola 7. É meia distância esquerda. Jogadora de cabine. Marília Poati. Marília Poate Macombo. E a guarda-redes da seleção de cabine. Vai trocando a bola com Luísa Pombo Gomes. Lara, Luísa. Joga com Antonieta. Fez passos. Luísa Pombo Gomes. Segundo árbitro, fez passos a jogadora de cabine. É a central da formação que vem do ponto mais a norte do país. Olha, ponte boa. Remate de Claudete André. A encontrar a guarda-redes Marília Poati Macombo. Contra-ataca, seleção de cabine. Antonieta a trocar a bola com Luísa. Lara. Mais um golo. Maria da Conceição Franca Lubaco. 9-6. Vence cabida a seleção de Malanje. É apenas o desporto escolar. É aqui onde se encontram talentos. Verdadeiros talentos para as modalidades que estas praticam. Enriqueta esta Mónica Manuel, muito pulsante, passa por quase todas. Sem ângulo algum, está a inventar, está Beatriz Fonteboa, mas ainda assim a ganhar a falta. Elizabeth Cambongo a jogar com Beatriz Fonteboa. Beatriz penetra, remata e marca. Guarda-redes a colocar muita água, não está bem.
7-9. Cabinda vence a seleção da casa. Olha a Larissa. Larissa com Luísa. Novamente Larissa. Está a trocar com Tonieta. Faz batimentos, tenta penetrar. É desarmada e falta. Dois golos de diferença. Ainda nesta primeira parte, infelizmente, não conseguimos dar o tempo. O único dado que nos é fornecido pelo cronômetro é exatamente... são os golos. Nesse da Glória Tati. Olha o remate, por cima. Defende. Mónica. A conduzir o jogo ofensivo da seleção de Malanche. Esta jovem Mónica Manuel. Tentou servir. A ponta direita. Não consegui segurar o esférico. Olha o ataque. Rapidíssimo. Da formação de Cabinda. É travado em falta sobre a linha. O que é que vamos ter? 2 minutos. Vai ficar 2 minutos fora da quadra, Mónica Manuel. Diz o árbitro que cometeu uma infração para abdicar, para ter esta punição. E a treinadora chama a atenção, atleta. Não tinha necessidade. Não tinha. Nisse da Glória Tate. Vai marcar o livre. Já joga com Luísa. Larissa. Antonieta, Luísa, Yanice é travada. Isto é mais um livre. Luísa, Antonieta, remate. Mais um golo. 10-7. Vence a formação de Cabinda, a equipa de Malanche, que vai jogando com fonte boa, a ser travada em falta. Tentativa de rematar nas alturas é travada na ocasião por Cristina Luz Chivinda Mayuco. Defende o guarda-redes de Cabinda. Olha, o ataque é rápido. Larissa, Antonieta, Luísa, chama pela colega Maria da Conceição. Luísa em chão de içada. Antonieta. Antonieta é meia distância. E não consegue segurar. Assim não chega lá, Claudete André. Não chega. Está com manteiga nas mãos. Olha a equipa de Cabinda, vai jogando com Antonieta. A trocar com Larissa. É travado e falta. A pulsante Nice da Glória Tate Isaías. Joga Cabinda. O que é que houve? O árbitro diz que houve falta. Espera mais um livre. Larissa. Cristina. Antonieta. Olha, uma bela simulação, um belo pormenor técnico de Luísa. Luísa Gomes, a ser travada e falta enquanto tentava rematar. Remate de Antonieta. De Redes defende. Remate forte, defende. Não consegue na recarga.
Não consegue na recarga. Maria Cachala. Olha Maria. Maria a ser travada fortemente por Lara Larissa. Está atleta baixinha, mas com muita garra. Joga Malas, Elizabeth Cambongo. Fonte boa. Beatriz. Troca de bola. Remate, defende. Olha o contra-ataque daqui de Cabinda. Defende. Mas o árbitro diz que houve falta. Diz que houve falta. Eunice. Tati. Larissa. O que é que houve? Time out, será? Ou terminou a primeira parte? Ficamos sem perceber. Terminou a primeira parte. Tempo de intervalo. Penso que não vamos cumprir os 10 minutos. Haverá apenas troca de campo. Para irmos à segunda parte. Equipa de a seleção de Cabinda vence por 2 a 7 a formação da casa nesta primeira metade de desafio. Escolher alguma informação, daqui a bocadinho voltamos para a narração dos últimos minutos, ou seja, os minutos referentes à segunda parte deste desafio. A 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares acontece na terra da Palanca Negra Gigante. Estamos a acompanhar o jogo entre a seleção da casa e a formação de Cabinda. O intervalo 10 a 7. Vence a turma que vem do ponto base norte do país. É uma transmissão em direto da TV Belas a partir da cidade de Malães. Estamos daqui a bocadinho para a segunda parte. Se unirmos as duas coisas, não vai dar certo. De 22 a 31 de agosto, não perca na TV Belas a fase final da 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares. Realização, Ministério da Educação. Jogos Nacionais Escolares é um exclusivo TV Belas. TV Belas, um parceiro emergente do desporto angolano e não só. Você pode ser o próximo. Conheça os nossos serviços. De 22 a 31 de agosto, não perca na TV Belas a fase final da 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares. Realização, Ministério da Educação. Jogos Nacionais Escolares é um exclusivo TV Belas. TV Belas, um parceiro emergente do desporto angolano e não só. Você pode ser o próximo. Conheça os nossos serviços. De 22 a 31 de agosto, não perca na TV Belas a fase final da 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares. Realização, Ministério da Educação. Jogos Nacionais Escolares é um exclusivo TV Belas. TV Belas, um parceiro emergente do desporto angolano e não só. Você pode ser o próximo. Conheça os nossos serviços. De 22 a 31 de agosto, não perca na TV Belas. Com o objetivo de fomentar a prática das atividades desportivas e educativas, o Ministério da Educação realiza de 22 a 31 de agosto, na província de Malanje, a fase final da 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares, época 2022-2023. Jogos Escolares, um contributo da escola para a promoção do desporto federado, inclusão e desenvolvimento social e melhor qualidade de vida. Realização, Ministério da Educação. Parceiros, Ministério da Juventude e Desportos e Governo Provincial de Malanje, Governo de Angola. Com o objetivo de fomentar a prática das atividades desportivas e educativas, o Ministério da Educação realiza de 22 a 31 de agosto, na província de Malanje, a fase final da 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares, época 2022-2023. Jogos Escolares, um contributo da escola para a promoção do desporto federado, inclusão e desenvolvimento social e melhor qualidade de vida. Realização, Ministério da Educação.
parceiros, Ministério da Juventude e Desportos e Governo Provincial de Malanje, Governo de Angola. A metade deste jogo, os últimos 25 minutos da partida entre as seleções de Cabinda e também de Malanje, 10-7 vence a formação de Cabinda. Esta é a 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares que acontecem na terra da Palanca Negra Gigante, numa organização do Governo de Angola, sob chancela do Ministério da Educação e, obviamente, com apoios do Ministério da Juventude e Desporto e também o Governo Provincial de Malanje. Os patrocínios, os patrocinadores desta edição, desta 10ª edição, são 5. Refiro-me a Unitel, a Sodiam, a Ende, a Refriango e também a Agência Nacional de Petróleo e Gás. São os patrocinadores desta 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares que acontecem em terras de Rainha Gingambande. Um tarde vamos ter o reinício do jogo, os últimos 25 minutos. E a ver quem vence este desafio. É a segunda jornada da primeira volta na classe feminina. Já joga. E sai a jogar a formação que vem do ponto mais a norte do país, Cabinda. A Antonieta a trocar a bola com Larissa. É travada em falta. A pequenina Larissa. Larissa deve ter aí cerca de quase 1 metro. Essa é muito baixinha. Não sei se tem, chega a ter 1 metro. Deve ter apenas 98 centímetros. Olha a Larissa. Lara, Larissa. Tenta penetrar e é travada em falta.
Continua a bola para dizer à formação de Cabinda. Antonieta a trocar com Luísa. É, Luísa a fazer aqui um... a tentar funcionar a sua vira-vira. Aquele tempo de garoto, quando éramos mais novos, chamávamos isso de vira-vira. Antonieta. Mais uma falta. Está no livre. Eunice. Remate. Que é isso? Golaço. Nem a guarda-redes acreditou que a bola passou entre as pernas. Ninguém contava. Mesmo Chadas. Defende. Mas o árbitro diz que já tinha havido uma falta. Malange a não querer perder este jogo. Vai querer vender muito caro esta derrota, caso a mesma aconteça. Jogo com a formação de Malange. Claudete André a perder. A perder-se na linha final. Reposição. Na Cabinda. Antonieta. Luísa. Olha Antonieta. Que é isso, Eunice? Frente a frente do guarda-redes, mas já tinha queimado a linha também. Já tinha pisado a linha. Proibida. Contra-ataque da formação de Malange. Mónica Manuel, sete travado e falta. Esta Mónica tem posição de jogadora mesmo. Claudete a jogar com Mónica. Isabel de Fátima recupera a formação de Cabinda e é empurrada por Beatriz, por Mónica Manuel. Lara Larissa Gomes King Antonieta. Maria da Conceição a ser travada em falta. Jogo com pouquíssima intensidade. Não sei se é do frio. A verdade é que não estão a carburar essas atletas. Maria a trocar a bola com Antonieta. Olha a Larissa a tentar penetrar a enxanduiçada por duas atletas da formação de Malange, Isabel de Fátima e também a Mónica Manuel. Antonieta, Maria da Conceição, devolve para Antonieta. Maria é travada por Claudete André. As meninas estão com manteiga nas mãos. A bola se escorrega. Olha o remate, defende, tentou o passe, é o passe comprido, para quem? Para ninguém. A intenção foi boa, a verdade é que não foi muito bem sucedida e vai atacar a equipa de Cabinda. 11 a 7 na segunda parte, fez passos. A dormir a sombra da bananeira, Larissa, que é a cometer passos. Mais um turnover da formação de Cabinda. Joga de Malange. Mónica. Ser travado em falta. E sobe.
Joana Vieira vai repor o lance. Transfere o em jogo. O que é que houve? Claro que ali a dar uma de lei de vantagem. Mas falta é falta, tem que ser assinalada, senhor árbitro. Isabel de Fátima tentava penetrar para rematar, não foi bem sucedida, foi travada em falta. Livre já cobrado. Mais um para a turma de Malanjos. Joana Vieira. Isabel. Perdida. Olha, Luísa. O que é isso? O que é isso, Luísa? A bola chegou a entrar, mas o árbitro já tinha sinalado livre a favor da turma de cabida. Luísa, Antonieta, Larissa, troca com Antonieta, que é travada em falta por Mónica Manuel. Esta é Eunice. Eunice Tate. Mais uma falta. O jogo está muito tático nesta segunda parte. Está muito tático o desafio. Olha o remate. Luísa. Que vibra. Mais um golo. 12-7. Vai distanciando. Já são 5 golos de diferença. Segunda parte. Mónica a passar com muita qualidade pela sua adversária. A servir a colega e certo travado em falta. Mónica Manuel vai marcar o livre dos 7 metros. Posicionou, simulou, partiu, rematou e marcou. É o primeiro golo de Malanjos nesta segunda parte. 5 minutos depois, marca o primeiro. Seleção de Malanjos por intermédio de Mónica Manuel. Mais uma falta. Jogo com muitas faltas. Essas raparigas têm que ser puxadas as orelhas. Fazem muita falta. A mesa está distraída. Não colocar o 8º golo da formação de Malanjos. Ataque de cabina. Luísa é travada no momento em que ia rematar. Eunice. Defende. Lance muito denunciado. Muito denunciado. Uma atleta estendida, o que é que terá acontecido? E o Inema prontamente a ser chamado, mas também numa distração autêntica. A senhora do Inema está a dormir. Está frio aqui na cidade de Malanjo. Frio da sono. Jogos Nacionais Escolares, organização do Governo de Angola, por intermédio do Ministério da Educação, com, obviamente, parcerias do Ministério da Juventude e do Desporto e do Governo Provincial de Malanjos, num patrocínio da Sodiam EP, da ENDE, da Unitel, da Refriango e da Agência Nacional de Petróleo e Gás. Joga Malanjos, Mónica a trocar a bola com Isabel de Fátima. Ser travado em falta. Alguém vai ver 2 minutos. Vai. 2 minutos. Vai. A Lala
Lara Larissa Gomes Keng vai ficar 2 minutos fora da quadra. Vou usar a cadeira preta. O handball tem regras e estas devem ser cumpridas. Atacou a adversária na zona do pescoço, é grave. Oito, 12. Vence a seleção de Cabinda, que já parte para o ataque. Cabinda joga com Cristina Zuzi. Foi pisada no pulso a pequenina Luísa. Luísa Pemba. Cristina. Mais uma falta. Eunice. Cristina. Olha a Cristina. Tentou servir Maria da Conceição, mas foi interceptado o lance por Mónica Manuel. Remate forte de Maria da Conceição e mais um golo. E a mesa bem distraída. Os cronometristas estão totalmente distraídos. Mais uma falta. Vamos à marcação. Livre dos 7 metros. Mónica Manuel é a marcadora de serviço da seleção de balões. Está posicionada esta menina que tem posição de craque. Remata e marca. É mais um golo do Malães. 9-13. Perde a formação da casa. Olha a Larissa. Larissa. Enriqueta esta baixinha. É alta e é pulsante esta jovem atleta de Cabinda. É pulsante. A Eunice da Glória Tati Isaías. Ao lado das adversárias é um armário. Opa, sofreu ali um toque no peito. Vai se queixando a Larissa. Sofreu um golpe forte no peito. Mais uma falta. Mantém-se os 5 golos de diferença. 5 não, agora 4. 9-14. Olha o remate. Mais um golo. É, a Luísa Pemba está com tudo. Time out. Vamos ter 1 minuto de desconto de tempo. Está solicitado pela equipa de Malães. Vamos ouvir o que é que dizem as treinadoras, as suas meninas, neste minuto de time out. Você é de Vânia, você está aqui à espera aqui para te fintarem. Para depois começar a estar 2 minutos, você não aguenta. Homem nunca dá bola. Maria, não deixa ela ter bola na mão para você subir. Professora, estamos a falhar na defesa. Está bem, olha. Vamos o quê? Vamos, tá bem. Boa tarde. Vai entender?
Vamos, alegria. Lance, um ataque perdido da formação de Malães. Joga a cabinda. Antonieta. A trocar com Lara. Antonieta! Faz passos. O que é isso, Antonieta? O que é isso? Passos visivelmente. Vai recuar. Volta tudo. No início. Beatriz Fonte Boa. Já está novamente na quadra. Esteve ausente durante algum tempo. A descansar, recuperar, fôlego. Olha o remate. Mas antes já tinha havido falta assinalada pelo árbitro. Isabel de Fátima. A ser travada em falta. Bela simulação, hein? Problema técnico muito bem elaborado. Este de Isabel de Fátima. Mónica. Fonte Boa. Defende. Catorze nove. Vem-se cabinda a Malães. Luísa Pemba. Larissa. Travada em falta. Antonieta a jogar com Larissa. Larissa a cavar muita falta. Ela é uma espécie de meia distância central que vai desequilibrando um bocadinho pela ala. Que golaço! E aqui o pormenor técnico. Ela, quando segura a bola, olha para o lado direito e coloca no esquerdo para enganar a guarda-redes. Bela visão desta Luísa Pemba. Não, aqui é uma falha do árbitro. Deveria deixar o lance seguir e assinalava depois. Vai ficar 2 minutos fora da quadra, Mónica Manuel. Mas o árbitro aqui é a beneficiar o infrator. O que não devia ter acontecido. Deixar seguir o lance e arbitrar depois da sua finalização. Para não beneficiar quem cometeu. Joga a cabinda. Larissa, remate por cima. Mas não há falta de realce, pelo menos. Eunice. Antonieta. Larissa. Bola bateu no posto. O árbitro a considerar que houve falta. Luísa. Larissa ser travada em falta uma vez mais. A cavar muita falta. Enquanto isso, a Luísa só está a faturar. Mais um de Luísa Pemba Gomes. Mais um golo. O ataque de Malões, remate. Trava. Não recarga. Ao lado. Será que não tomaram um pequeno almoço? Estão com pouca força no braço. O que é que terá acontecido?
Olha a Luísa. O abono de família da equipa de Cabinda. Luísa Pemba Gomes. E é um contra-ataque perdido. A equipa de Cabinda a carregar ao fundo no acelerador, a vencer por 7 golos de diferença, 17 a 10, na segunda metade do jogo. Não tarda, daqui a bocadinho vamos ter o término deste desafio. E mais um golo, Maria da Conceição a faturar. 18 a 10. É uma seleção de balanço que está com poucas chances de recuperar este resultado. E vai-se queixando o guarda-redes. É mimosinha esta guarda-redes, é mimosinha. Isto é um remate de nada. Vai ela se queixando. Tem que ganhar endurance e jogar no mais alto nível. Ataque de Malange. Golo. 12-18. E a treinadora de Cabinda a solicitar um time-out. Vamos ouvir o que é que diz a treinadora. Não vai mais entrar agora.
Vocês agora têm que sair. Já passaram um bocadinho mais de coisa. Viu? Tira a nossa. Sandra, está no pivô. Não, não. Bota no pivô. Bota no pivô. Já? Não, que esse não vai o bicho? O bicho? A bola é nossa, vai. Formação do norte do país, ou seja, do ponto mais a norte do país. Malanje também está no norte. Faz um golo de Malanje. Claudete André vai reduzindo, vai encostando. 13-18. 5 golos de diferença. Antonieta. Olha, recupera. Mônica. Mais um ataque perdido. Mônica. Manuel a fazer o 14º golo. 14º golo de Malanje. E acabou o jogo. 18-14. Termina o jogo entre as seleções de Cabinda e também a de Malanje. Cabinda vence por 4 golos de diferença, 18-14. Vamos ouvir a Nice Isaías. Nice é a capitã da formação de Cabinda. Nice, como é que você avalia esse jogo? Qual é o resumo que faz do mesmo? Eu digo que foi uma maravilha, porque ontem perdemos um jogo e nós tomamos a decisão que a taça irá para a nossa casa. Então, como vemos cá representar Cabinda, a gente vai fazer sentir o nosso nome. Fizeram sentir o nome? Sim. Nice da Glória, Tati Isaías é a capitã da formação de Cabinda. Vamos ouvir agora a outra jogadora, Henriqueta, da formação de Cabinda. Tudo bem, Luísa? Tudo bem. Luísa era a jogadora mais inconformada, não querias perder, né? Não, nem um pouco. Como é que você resume isso?
tipo, eu vi que nós jogamos bem, defendemos bem, que elas também joguem bem, tem força, tem tudo para dar, mas nós demos tudo, vamos levar essa taça da nossa província. Quero levar a taça para a província. Vamos levar. Obrigado. Olha, Luísa Pemba é uma das jogadoras mais inconformadas deste desafio, não queria perder por nada, acabou por carregar, na verdade, a sua equipa, que venceu por 4 golos de diferença, 18-14, ficou assim o resultado entre a formação de Cabinda e também a turma da casa, no caso, a equipa de Malanje. Vamos fazer aqui um ponto e vírgula, daqui a bocadinho voltamos para mais um direto, mais uma transmissão da TV Belas, na 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares que Malanje acolhe numa chancela do Ministério da Educação, com o apoio do Ministério da Juventude e do Esporte e também do Governo Provincial de Malanje. Daqui a bocadinho voltamos para mais uma transmissão em direto. É um até já. Voltamos daqui a pouco.